bem com vocês aqui é o gesto do canal G7 e sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal beleza galera Quero agradecer aqui aos nossos inscritos, já temos 2872 inscritos. Muito obrigado de coração a todos vocês que estão se inscrevendo, deixando seus likes e comentarem aí nos nossos vídeos, beleza? Desde já, peço a oportunidade àquele que não é inscrito no nosso canal, que está assistindo esse vídeo agora, para que possamos compartilhar com você tudo o que rola no mundo das criptomoedas. Basta você se inscrever aí na barrinha vermelha e ativar o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos em primeira mão, beleza? Então, sem mais delongas, vamos para o assunto de hoje. Bom, galerinha, o assunto de hoje é sobre duas mineradoras. A primeira mineradora se chama Dark Hash, beleza? E a segunda mineradora se chama UHash. Primeiro, vamos falar da Dark Hash. Bom, a Dark Hash é uma mineradora aí, né, que tem um provedor de serviço de mineração em nuvem, em etéreo, beleza, galera? Você vai estar tá ganhando livre aí, ó, 9 MHz, beleza? 9 MHz é, depois que se inscrever, beleza? Alugue um cartão apenas por 1,50 centavos de dólar. Né? E aqui você pode estar iniciando é, o seu cadastro, beleza? Primeiro vamos mostrar um pouquinho a mais da, da, do site, né? da, da mineradora. Então temos aqui quão poderosos somos nós! DarkHash é, Dark é um, um enorme centro de dados onde você aluga videocassetes que criam criptocorrências para você. Os usuários podem controlar seus dispositivos em tempo real. É, dê uma olhada no nosso é, processo diário e aqui temos é, 8.1 é de etéreo né que eles têm min, já minado tem 1.600 GHS, ghs né é, não 1.600 é, gpus né para mineração também tem 4.15 terahashes aí beleza e que fala dos processos, né? É controle total de seus dispositivos, cartões de níveis gratuitos disponíveis e criptografia múltipla permitida, beleza, galera? Então vocês podem estar lendo aí mais tranquilamente, beleza? Então vamos descer aqui mais abaixo. Temos aqui também o um serviço que você sempre sonhou. Procure a sua renda de ação, controle suas cartas e muito mais. Nós nos preocupamos com nossos clientes, né? Então, essa aqui, galera, é a interface do da mineração da mineradora, né? Assim que você faz o cadastro, você vai ver a mineradora desta forma aqui. Beleza, temos aqui então é mais de 1800 cartões disponíveis para aluguel, né? É, dezenas de GTX 950 para você testar nossas plataformas que é. é a, a máquina grátis que vamos estar tá ganhando, né? Se chama GTX 950. Esse é o nome da máquina grátis. E aqui temos o programa de referência está disponível. O melhor centro de controle já, né? E também temos estatísticas atualizadas no é, online, né? Também temos programa de, de fidelidade é, desenvolvido, né? E planos diários disponíveis, né? Você pode estar conferindo tudo aí no site, beleza? Temos aqui os preços das máquinas, né? Temos aqui preços. Aqui está uma lista de cartões disponíveis para aluguel. Ele fala cartões, significa as máquinas né, que tem para alugar. Temos aqui a GTX é, 1060, né? A GTX 1060 está custando 20 dólares por mês, né? Está aqui é, 2.5 MHz por cartão. É, taxa de manutenção de 0.5, é, receita né de 0.03 etéreos, né? E é, caducidade de 30 dias, né? Então você vai ter essa máquina, você vai comprar aqui essa máquina por 20 dólares por 30 dias, né? E você pode estar tá renovando a cada 30 dias, beleza? Mas eu não aconselho, fica apenas com a máquina gratuita, né? Parece que a máquina gratuita também só vai durar 30 dias, que é a GTX 950. Temos aqui também a GTX 1070, 30 dólares, né? 28 hashes, ponto 8, né? e aqui é, por cartões, taxa de manutenção 05, receita de 0.045 ETH, você tem que fazer um investimento de 0.45. É, aqui temos 30 dias também, né? Você pode alugar por 30 dias. E também temos a GTX 1080, né, que é de 1 dólar e 25 centavos ao dia, né? Você vai estar tá pagando 1 dólar, é vai ter aqui 35 megahertz por cartão, taxa de manutenção 0.5, receita de 0.002 etéreos ao dia, né? é vencimento um dia. Então você vai comprar é apenas com um 1 dólar e 25 centavos a máquina para minerar para você um dia. Então, você vai estar tá ganhando aqui 0.002 ETH por um dia, beleza? Você aluga esta máquina. Então, além da, de, além da máquina que você ganhou gratuito, né? Se você comprar aqui uma dessas máquinas, você ainda vai estar tá ganhando é, a máquina gratuita, né? Que você fez o cadastro, beleza? Aqui temos também é, renda para nós, né? Aqui, se você já possui um equipamento de mineração, você pode conectá-lo à rede e alugá-los aos nossos usuários para obter mais receita. Também é, temos ofertas especiais de aluguel para, para proprietários de plataforma. Entre em contato conosco, é, gerente de locação, para obter mais detalhes e informações sobre o preço. E aqui inscreva-se, né? Acabou o fim da página, beleza? Então. É bem simples, vamos clicar aqui em inscreva-se. Você pode clicar aqui. Bom, aqui em inscreva-se, vai estar esta página aqui, né? Vou baixar só mais um pouco. Aí. É, aqui temos: é, inscreva-se, né? Você vai colocar o seu primeiro nome, o seu nome de usuário, seu e-mail, beleza? É, sua senha, né? Aqui, repetir sua senha. Aqui você vai colocar: é, eu não sou robô. É, aceitar termos, né, e é, escrever, -se, né, criar sua conta aqui, beleza. Feito isso, você já vai estar cadastrado. Só basta estar tá logando agora, beleza. Eu vou logar aqui rapidão para gente ver como é a plataforma lá dentro. Prontinho, galera, já estou logado aqui na minha é, área de trabalho, né, no meu, na minha dashboard. Temos aqui my dashboard, né. Aqui temos é, o meu saldo da mineração da máquina gratuita gtx beleza vou baixar aqui para que vocês possam ver a máquina gratuita tranquilo deixa eu baixar mais um pouco está aqui esta aqui é a máquina gratuita gtx vou dar um zoom aqui para que vocês possam ver tá aqui ó é asus gtx 950 né aqui temos é, a identificação da máquina aqui é, os hashes né que ela faz por minutos temos aqui também a data né foi o dia 24 do dia 24 do 3 né é, e temos aqui conectados né tá conectados beleza então vamos voltar aqui para subir mais um pouco tá aí então, essa é a máquina GTX que a gente vai que estamos ganhando gratuitamente assim que cadastramos. Beleza, então tá aqui o seu link de referência. Esse vai é, ser o link que vai estar na descrição do vídeo. Beleza, você se você quiser se cadastrar, o link vai estar aí, tranquilo. Temos aqui o nosso nome de usuário. né? Se você quiser sair, você clica aqui. É aqui. Eu já tenho este saldo de etéreo já minerado com a máquina GTX. Tem aqui é, 2.400 e e né é, etéreos aqui temos é, receita em 24 horas né já tem minerado também receita em 24 horas aqui temos receitas pendentes e aqui temos o seu poder de ghs que são 9 mhs né temos aqui o nosso poder de mhs que se você quiser comprar você é, clica aqui comprar mais né é, eu não aconselho mas se você quiser comprar comprar aquela mais baratinha né que é apenas um dólar e cinquenta centavos né também as, as demais são baratas também né que não passa aí de três reais né se você for comprar aqui temos aqui é fazer compras né aqui finas finanças vamos clicar aqui em finanças aqui em finanças né temos é seus é, funcionamentos é, temos aqui o meu saldo de Ethereum e aqui temos retiradas pendentes beleza aqui é, você pode fazer retiradas em Bitcoin e Ethereum né mas por enquanto eu creio que só pode tirar em Ethereum né porque temos a máquina apenas a máquina gratuita se eu clicar aqui em Bitcoin não dá se eu clicar em Bitcoin Cash também não dá se eu clicar em traço também não dá então só em Ethereum beleza porque só por enquanto com a máquina gratuita a não sei que você venha comprar né, uma máquina em si aí você pode estar tá retirando nas demais moedas beleza então aqui você vai colocar o montante né é, é, também temos monero né aqui ó esquecido da moeda monero tem você pode poder assim que você, se você comprar alguma máquina você também vai poder estar tá tirando em monero beleza aqui vai ser o endereço de retirada né? você vai colocar aqui vai ser o montante beleza Montante de etéreo mínimo para retirada de 0.01, beleza, galera? Tá aqui, ó. 0.01 você pode estar tá retirando, tranquilo? E aqui você vai colocar o endereço de etéreo seu e retirar fundos, beleza? Eu não sei se vai estar pagando gratuitamente, beleza, galera? Mas não custa tentar, né? Se você se cadastrar aí e ver é, se a máquina, se você com essa máquina gratuita, você vai conseguir estar tá retirando gratuitamente, beleza? Vamos ver se vai pagar. Se não pagar, é, deixamos de mão e partimos para outra. A não ser que você queira comprar uma máquina para estar tá, é, lucrando aí, beleza? Então, temos aqui é, página do Facebook, né? E chat de Telegram, tranquilo? Temos apenas esses tópicos. Aqui temos visão geral. Vamos clicar aqui em visão geral. Bom, então, aqui em visão geral, voltamos para o nossa dashboard, né? Aqui temos já o, o tópico de, né? É, do crescimento da moeda, né, da, da mineração que foi feito, né, aqui os hashes tal, você pode acompanhar o gráfico aqui, beleza? Então é só isso, né, falando aqui sobre a, a Dark Hash, uma nova mineradora aí, beleza? Acho que está dois dias online, é, aqui vai estar o link da de, de cadastro e aqui vai ficar as pessoas que você indicou, beleza? Aqui nome, montante, e data de inscrição beleza vai estar tá tudo aqui nessa aba lateral aqui beleza então é, vamos lá para outra mineradora bom galera então temos aqui mais uma mineradora novinha né já tem ela só tem aqui ó dois dias online como vocês podem ver aqui ó Tempo online dois dias então ela é uma mineradora nova né é, se chama iohash tranquilo bem simples essa mineradora aqui temos é, quando você se cadastrar né ó, comece ganhe é, com 100 GHS livre né Respawn você vai é, ao se cadastrar você vai estar ganhando 100 GHS né é, confira os serviços que temos para oferecer né bom e aqui né em Your Hash nossa prioridade números, é é, um, é você né então aqui queremos que você aproveite nossos serviços em e entre com facilidade na cena de mineração de Bitcoin, com o poder de alcançar para todos a mineração Bitcoin com o não precisa ser dispensioso. Nós é, atendemos todos os in, é, investidores, seja ele investidores de grande escala ou alguns que apenas quer fazer um pouco de dinheiro essa com facilidade, né? Então tá aí. É, essa nova mineradora chamada IOHASH aqui ó, ele fala: Registre-se agora e obtenha seu bônus grátis de 100 GHz. Né? É, também temos aqui segurança de alto nível. Né? Temos é, temos essa parceira aqui que eles têm: né? como é, segurança, temos Amazon, é, CloudFerry e também Comando. Né? essa aqui são os sistemas de segurança né? para conexão de dados deles. Né? Então temos aqui. Também nossos planos de investimento. Já quer dar o conselho, né? Não venha fazer investimento. É, fica a seu critério, né? Você querer investir ou não. Mas eu aconselho que fique apenas com os 100 de HS. Mas se você vê que esse 100 de HS não dá para você estar tá lucrando e quiser comprar, aí fica a seu critério. né? Pelo menos compre aquilo que você vê que dá conta de, de perder, que não vai te fazer falta, beleza? Então aqui ó, confira os planos de investimentos que temos para oferecer, né? Temos aqui mil GHS, né? Por apenas 0.014 é, satoshis, né? Aqui lucro por dia de 9% e 7, 765%. 9.765%. Aqui você se inscreve por aqui e já compra o GHS, né? E temos esse aqui, é, 35 e 350 mil gs né aqui já é bem salgado o preço né já é 0,05 em bitcoin né bem caro e também temos aqui esse outro que é de 7 bitcoins e o outro de 14 não vale nem a pena conferir né então é eu aconselho que não venha tá comprando aí se for comprar compre o mais barato né esse aqui beleza o primeiro então essa aqui chegou, chegamos aqui ao fim da página, né? E temos aqui o Facebook, né? Então, só isso. Vamos ver aqui o cadastro. Aqui você vai clicar aqui em se inscrever. Beleza? Bom, aqui em se inscrever, você vai colocar aqui o seu primeiro nome, seu último nome, seu país, nome de usuário, seu endereço de e-mail e sua senha e se inscrever pronto se inscreveu não precisa confirmar nada por e-mail é só apenas log no site então eu vou logar aqui para a gente poder ver como é lá dentro o bem importante também é que eles também é dá a oportunidade de você colocar o código dois fatores beleza tá aqui ó apoiamos o 2 FA né que é o código dois fatores de segurança então parece ser bem legal isso né se você quiser é, eventualmente estar tá comprando os GHs aqui você pode estar tá colocando o código dois fatores para não ser roubado beleza então é aqui você vai colocar o nome de usuário e sua senha então vamos eu vou colocar aqui e já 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 estaremos logado beleza? prontinho galera já foi logado aqui ó, você foi logado com sucesso né e, e já estamos aqui na nossa área de trabalho, na nossa dashboard. Lembra muita a mineradora Sierra Hash e muitas outras que saíram parecidas né, com a Sierra Hash. Já temos aqui. 9.003 é, Satoshi né, já minerados. Temos aqui o seu poder de, de, de alcance, sem de HS. Você pode estar tá ganhando também com comissão. Né? Não sei se é necessário estar tá ganhando é, as suas referências. Está comprando para você estar tá ganhando de HS aqui. Ou só apenas ela se cadastrando e você pode estar tá ganhando aqui. Né? Temos aqui minha conta, temos aqui é, investir em força de, de força, temos aqui é, retirar ganhos suas referências temos aqui é a autenticação de dois fatores e temos aqui configuração da conta beleza vou baixar mais um pouco temos aqui também é o nosso link de referência aqui você vai ativar o código dois fatores aqui você vai colocar o seu endereço de, de bitcoin beleza vou colocar o um nome é editar o endereço que eu, eu ainda não editei o meu e é simples, beleza? E aqui temos os dados, você pode estar tá comprando aqui eu calcular, você vai calcular o mínimo aqui, eu creio que é, para retirar também é 100, é 0.01 GH, é bitcoins, né, satoshis, para comprar também é 0.01, então tá aí bem simples, é, você comprando com 0.01, você vai estar tá ganhando 676 GHS, tranquilo? Então é isso aí, galera. Não tem muito o que falar dessa mineradora. Você pode estar tá conferindo aí. Ela só tem apenas dois dias online, beleza? Então é, eu vou ficando por aqui, beleza? Você, se, se você é, quiser se cadastrar, eu vou estar tá deixando o link aí na descrição do vídeo. Tranquilo? Bom, então é isso aí. Fique com Deus. É, se você ainda não é inscrito no nosso canal se inscreva aí na barrinha vermelha e ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos beleza e quero agradecer aos nossos inscritos mais uma vez aos 2.872 inscritos né e fique com Deus e fui